Ó, minha gente, nós estamos aqui ao vivaço. Como eu disse no início, ontem, 11 de maio, foi o Dia Nacional do Reggae, mais um ritmo que carrega tanta história e que merece uma semana inteira de referência, né? Pra gente celebrar esse momento, a gente recebe aqui a banda Reação, que tem 21 anos de história. Mais do que um conjunto musical, os integrantes se definem como uma entidade do reggae roots. Uma energia que pulsa por união e respeito de todos os povos. A banda lança seu single Erga-se, que pertence ao segundo disco, que está pertinho de ser lançado. A gravação reúne ainda músicas como Negro de União dos Palmares, Senhor do Som e Sua Vida. Por isso a gente recebe aqui uma parte, né, do grupo ao vivaço. Que bacana, né? Que história. Nossa, quando a gente vai falando assim, acho que passa um filme, né? 21 anos de história. Exatamente. Todas as embates que tivemos para estar aqui hoje. Eu me lembro que no dado show no bairro industrial, uma pessoa do público acabou por ficar até o dia amanhecer conosco. Eu e Laudenir, acho que o André também estava. Aí ela falou, é tão fácil para vocês entrar e sair, né? Aí eu virei para ela e falei, não é bem assim. São mais de 20 anos de estrada, recebendo não, sim, e correndo atrás do sim, e contrariando as estatísticas, e aquelas pessoas que diziam não vai dar certo, isso não é legal, ou não tem futuro. Então a gente hoje faz a nossa vida é fazer música reggae. É essa batalha, essa paixão pela humanidade, sim, pela evolução do ser humano, da sociedade também, por que não dizer? Essa conexão com o espiritual, com a natureza, respeito a todos os seres, isso ao meio ambiente, a todas as entidades e crenças. Perfeito. E eu queria que vocês falassem sobre a importância de uma data, né, como essa. Dia para que todo mundo pare um pouquinho para ouvir e atentar sobre a importância do reggae, né? É como eu sempre falo, muitas vezes as pessoas dizem, olha, as datas comemorativas muitas vezes são para o mercado, né? Para o comércio, mas mais do que isso, a gente deve olhar para essas datas como aquele dia em que todo mundo para, pelo menos naquele momento, entender um pouquinho o outro, né? Por que foi feita essa data? Por que é tão importante? Eu acho, né? É uma música, além do que tudo, que sim, e tantas coisas que nos ligam e nos fazem ter curiosidade sobre o outro e respeitar. É algo que fala de liberdade, de justiça, de humanidade, sim, de algo que não temos mais tempo para... Sim. Os fundamentos universais estão aí. É medieval você estar jogando lixo no chão. E sim, é uma coisa tão simples que acham. As crianças podem aprender sobre não jogar lixo no chão. Certo. Porém, muita gente joga lixo no chão e é medieval. Não há mais tempo para fazer isso. Sim. Deixar de separar o lixo, deixar de fazer coisas atitudes simples, né, que exatamente, podem mudar aí, com certeza. Agora, por favor, né? É isso. E assim, e a gente, eu lembro do início da banda, né? A gente sempre já falou isso muito em muitas entrevistas, que a gente buscava uma representatividade, né? Sim. E escolheu a música reggae como essa representatividade. Escolhemos fazer um reggae para seguir também nessa representatividade, representar aquelas pessoas que precisavam de iluminação, que precisa de aparecer na TV, na mídia como um todo, né? Aquelas pessoas que se vejam, poxa, eu pareço com essa pessoa. Se sintam representados, né, Lauro? Precisava de representação, obrigado. Exatamente. Se sintam representados e tente também não deixar para lá o seu sonho, porque eu lembro o início da banda Reação, como a gente se conhece de adolescente, né? Muita gente fala, pô, Reação dura pra caramba. A gente se conhece de criança, praticamente. Eu e meu brother Levi, a gente se conhece de 8 anos de idade. 8 anos de idade. Olha aí, gente. Estudamos juntos na mesma escola. Deram uma volta, se reencontraram, não que foi? Isso? Reencontramos na capoeira. E da capoeira, né, em som, fazendo som. Olha que legal. E nossa. a capoeira, esse movimento popular da capoeira sim, fez com que a gente se encontrasse na banda Reação, né? E decidíssemos que, meu irmão, agora vamos fazer uma música que represente a maioria que está querendo ser vista na grande mídia. Até porque tinha pouco espaço na época, né? Não tinha essa internet que temos hoje. É verdade. Quando o Lauro disse nem todas as também é casas. ser ouvida também, Ser né? ouvida, Alguém que representasse o que elas queriam, as suas queixas, as suas lamúrias, Sim. sabe?
algo que A voz da comunidade, né? Através da Exatamente. música. Sim, lá, dando continuidade. E assim, nem todas as casas tinham televisão, né? E a gente foi bastante ousado naquele momento, um momento particular, dizer, não, cara, vamos botar essa música reggae pra frente. A gente já brincava sem instrumentos, a gente ouvia o CD de Bob Marley, ficávamos... Eu fazia baixo, outro fazia que era voz, outro fazia que Eu era... já ia te perguntar A exatamente gente sobre ficava sorrindo. referências, né? Acho que Bob Marley, Bob né? Marley a foi maior uma das referência, grandonas, né? que é Uma Bob das Marley e The Willers, no começo que era Bob Marley, Peter Tosh, Sim, Bunny sim. Willer. E a gente ficava imitando eles, um rindo da cara do outro. Ah, é muito engraçado aquilo, a gente imitando os instrumentos. E hoje estamos aqui com os instrumentos na mão. Isso de brincadeira, né? De brincadeira. E virou um trabalho, algo já era sério, né? na nossa mente, Na era mente uma de brincadeira vocês. séria. Sim. E a gente vê que tudo né? tá dando certo, graças a Deus. Muita gente falando da gente fora do estado. E a gente Pois com essa é. ânsia de lançar esse CD agora, né? Estamos com essa parceria gigantesca. Outra referência, Marcelo Falcão. Sem dúvida. Que a gente tá com a referência. A gente, desde adolescente, também curte o som dele, enquanto rapa. Se inspira nele também. E hoje ele é um dos grandes artistas, incentivadores Sim. da nossa arte. Que tá nos puxando aí Exatamente. para o Brasil todo. Olha aí, muito legal. Daqui a pouquinho a gente vai voltar aqui, né? Vai ter reggae para você. A gente tá aqui acompanhando um pouquinho, né? De todos esses talentos que tem muita história para contar e a gente tá feliz aqui com eles. Mas eu vou pedir licença para dar uma dica, né? Que a gente vai agora. Vamos colocar para rolar um clipe muito bacana da banda Reação. Tenho certeza que você vai gostar. Solta o som. O sol vem nascendo no horizonte da minha vida, inocente moleque, como o sorrir de uma criancinha, Desperte o sonho em você, realize na sua vida. Há muita força em você. Tenha coragem, não covardia. Oi, ai, ai, ai. Pois a sua vida é o que você faz da sua vida, e não o que os outros fazem sua vida. É o que você faz. Encare seus problemas. A sua vida é o que você quer pra sua vida, não o que os outros querem sua vida. É o que você quer. Detone seus problemas. Até pouco tempo eu fingia que não via, mas fui aprendendo no caminho lições de vida, lições de vida. Pra que querer sofrer? Se o sol brilha todo dia, tu és semelhança de Deus. Não desiste, luta, briga. Ei. A sua vida é o que você faz da sua vida, não o que os outros fazem sua vida. É o que você faz. Encare seus problemas. A sua vida é o que você quer pra sua vida, não o que os outros querem sua vida. É o que você quer. Aumenta o Só baixo. vem nascendo no horizonte da minha vida, inocente moleque, como o sorrir de uma criancinha,
de uma criancinha. O sol vem nascendo no horizonte da minha vida. Da minha vida. Inocente moleque, como o sorrir de uma criancinha. De uma criancinha. Desperte um sonho em você, realize na sua vida. Há muita força em você. Tenha coragem, não covardia. A sua vida é o que você faz da sua vida, e não o que os outros fazem sua vida. É o que você faz. Encare seus problemas, a sua vida é o que você quer, e não o que os outros querem sua vida. É o que você quer. Detone seus problemas. Rastafari, only good vibes. Até pouco tempo eu fingia que não via, fingia que não via, mas fui aprendendo no caminho lições de vida, lições de vida. Até pouco tempo fingia que não via. Olha aí! Mas fui aprendendo no caminho lições de vida. Banda Reação ao vivaço pra você, lições de vida que a gente aprende todos os dias. É isso mesmo, galera. Mas vamos com música. Banda Reação ao vivaço pra você. Até já! Quando Josué orou, o sol parou no céu. O sol parou no céu. O sol parou no céu. Quando Elias orou, fogo desceu do céu. Fogo desceu do céu. Fogo desceu do céu. Tu lembra de Daniel na cova dos leões. Da banda Reação. Olha, que som bacana demais, né? Pena que a gente não conseguiu do início, mas tudo tem um propósito, né? A gente foi no clipe e voltou com música ao vivo. Foi Verdade. tá tudo perfeito até agora. Mó Vocês são desenvoltura 10. Deixem um recado especial pro pessoal de casa. Gratidão por tudo. Antes de tudo, quero agradecer a nossa família, todo mundo aí das nossas comunidades em que andamos e que vivemos. E um feliz aniversário para minha filha Ananda Obanche, que está fazendo 16 anos. Parabéns, pai. Deus abençoe. Oh, que lindo. E é isso, Obrigada, vocês são Um maravilhosos. agradecimento em geral para todos que apoiam o nosso trabalho. A gente tá vendendo CD na rua, o pessoal sempre comprando, sempre Olha apoiando. aí. Sigam a gente no YouTube, por favor. Reação Raiz do Reggae. Reação Raiz do Reggae no YouTube. Estamos precisando de vocês lá. Vá pro Instagram, do Instagram leva pro YouTube. O Instagram é @reação. Tamo junto. Aí na Yara, tela. beijão. Obrigada, gente. Tchau, tchau, Lohan. Obrigada, gente. Beijos. Os eleitos debandarão, conseguirão